Estamos retornando com o nosso Tribuna na TV, a última parte do nosso programa, e a nossa equipe de produção acabou de é, retirar do site da Defesa Civil algumas fotos aqui de Itajaí, recém-postadas no site. Essa aí é do Colégio Ariribá, olha só no bairro Ariribá, uma sala de aula, situação, a segunda vez que esse colégio é invadido, invadido por águas e lixo. Agora, e, né? Situação complicadíssima, né? Está aí do Colégio Ariribá. Fica no bairro Ariribá, aqui em Itajaí. Também imagens do centro da cidade de Itajaí, equipe da Prefeitura, da Secretaria de Obras, fazendo algum trabalho nos bairros, quer dizer, a situação bastante complicada. São fotos recentes. Você vê que a equipe está toda na rua, a prefeitura, trabalhando para tentar amenizar a situação. É, nos, seja, ponto, nos pontos mais, mais atingidos, crítico, né? é que mais críticos. Essa aí é uma situação de uma rua: é, o que, que a, a força da água acabou. Arranca a lajota. E é o asfalto arranca o asfalto também. Verdade. Por exemplo, tivemos a, não tem as imagens, essas daí são fotos do centro, mas no, no Morro da Cruz, principalmente, eles começaram a fazer o trabalho no Morro da Cruz e voltou a chuva, já deu o problema, já arrancou a metade do que eles fizeram nas últimas horas ali. portanto Eu não lembro de um, um, difícil, viu, um início de outono com tanta chuva. Eu, é o Rafael que cuida dessa parte. É. O Rafael. Não, não, coloca aquela imagem, se for possível, da escola, da escola Ariribá. Já lutam com tanta dificuldade. Né? Tiveram água dentro da escola agora recentemente. Isso aí tudo é lixo. Não dá mais para aproveitar coisa nenhuma. Isso vai computador, vai armário, vai cadeira, vai tudo, os móveis. Né? Já vivem com uma dificuldade muito grande. Porque a verdade é que o Estado e o município, têm dinheiro para tanta coisa, mas muitas vezes para a educação não tem. Aí vem uma intempérie dessa, vem uma desgraça dessa, vem uma tragédia dessa, uma aguarada que não tem tamanho. Destrói a escola. Escola básica ali Sabe Deus quando é que vai voltar a atividade? Quando é que ela Deus vai voltar? Se quiser, retornar? É o mais rápido pois possível, é. com a força aí da galera toda da comunidade. Olha, nos últimos dias, dois agentes da Codetrans se envolveram em situações que mancham o nome da Coordenadoria de Trânsito de Itajaí. Nos dois casos, tudo indica que o stress foi o principal ou a principal causa desse dessa, dessa atitude desses agentes. Agora os responsáveis pelo órgão buscam acompanhar de perto cada gente e o município já está estudando a possibilidade de contratar psicólogos para atender os trabalhadores. Vamos acompanhar a matéria. A jornada de trabalho é de 40 horas, mas as situações que eles enfrentam diariamente podem elevar o nível de estresse. Trânsito, reclamações e a imprudência dos motoristas. Tudo faz parte do corre-corre de uma cidade igual a Itajaí. Em menos de um mês, dois casos inusitados envolveram agentes de trânsito em Itajaí. O primeiro foi quando um agente preferiu não descer do carro durante a travessia aqui no ferro e o outro resultou na agressão de um cidadão. O trabalho e as ações dos agentes podem estar sendo prejudicados pela falta de preparo psicológico deles. Os dois casos que envolveram agentes de trânsito motivam a Codetran a contratar profissionais para atender os trabalhadores. Nós temos um diretor de educação, que é o Jean Reinert, e ele trabalha na parte de capacitação. Inclusive, agora está com um projeto que ele vai poder te esclarecer melhor sobre a lotação de um psicólogo dentro da Secretaria de Segurança e vai trabalhar com os agentes de trânsito, vai trabalhar com o pessoal do administrativo, vai trabalhar com os guardas patrimoniais nessa questão. Psicológica mesmo, diretamente. Segundo o diretor de educação no trânsito da Codetran, a decisão reflete a necessidade de treinar e preparar os agentes que trabalham no administrativo e no atendimento direto à população. Eu acho que quando a gente trabalha com educação para o trânsito, também temos que trabalhar a educação em casa. Só que o que a gente vê é que é um trabalho complicado, comprometedor, o dia a dia. Das pessoas do trânsito, além do trabalho de educação, porque gentileza gera gentileza, nós temos que trabalhar também o emocional dessas pessoas. E aí, trabalhar é, a questão psicológica, discutir essa questão psicológica, nada melhor do que um terapeuta, um psicólogo que venha que a gente está lotando na secretaria para trabalhar primeiro em grupo e depois no individual também das pessoas que trabalham com, as, com o cidadão itajaiense. Ele não defende, mas busca entender o que leva funcionários a agir de maneira inconsequente. Tem gente que acorda, às vezes, num dia ruim, e, e o nosso agente de trânsito é que tem que estar preparado para nunca ter dias ruins. Olha, eu imaginava que a Codetran, esse pessoal, homens e mulheres que trabalham no trânsito, né, que mexe com segurança o dia inteiro. Né, da hora que ele sai de casa para o trabalho e sai do trabalho para a sua atividade profissional, o acompanhamento psicológico é muito importante. Eu não vou aqui de forma alguma me miscuir na situação desses dois agentes, conforme a nota que macularam né, é, é, essa, essa, a Codetran, manjam o nome da Codetran. Eu imaginava que desde o início do surgimento da Codetran, faz isso, faz aquilo, compra arma, compra moto, compra não sei o quê, vai fazendo, vai montando, vai se organizando, vai estruturando. E o psicólogo, para acompanhar o lado emocional, o lado de equilíbrio desse, desse, desse profissional da área de segurança da Codetran, quando ele vai para a rua. Não sabe, não sabe o que vai pegar pela frente. E uma outra coisa também que nós já abordamos várias vezes aqui no programa, e segue acontecendo aqui em nossa cidade: até quando não se sabe? Container, tombou na frente do porto de Itajaí, hoje de manhã. Parece ser repeteco do que aconteceu ontem, de ontem, e na semana passada e no mês passado. Que barbaridade! O acidente foi registrado logo cedo, na Avenida Coronel Eugênio Miller. Isso fica bem na parte central de Itajaí. Bom, mas tomba no centro, tomba nos bairros, na parte urbana, na periferia, tomba na BR. Segundo informações repassadas pela Codetran. Apenas um pino do container estava encaixado, e quando o motorista Tilson Pereira, de 42 anos, foi fazer a curva, o container tombou. Apesar da carga ter seguro, o dono vai ter um prejuízo de cerca de 15 mil reais para recuperar a carreta. Por sorte, ninguém se viriu. Eu acho o seguinte, é para ter quatro pinos, tinha um só. Tem que multar alguém. De onde saiu esse caminhão? Saiu do porto? Estava indo para o porto? Saiu da empresa? Saiu do porto para a empresa ou vice-versa? Ah, tem três pinos que não estavam é, colocados? Apenas um caminhão tombou? Multa alguém, penaliza alguém. Aí eu vou, eu vou usar aquela, aquela brincadeirinha assim. O cara do dono desse caminhão pode fazer assim, ó. Mas sou só eu? Não, todos! Cadê os outros? Estou falando amigo? todos! Que é o mais comum em Itajaí é isso, caminhão com pino de trava de segurança solto. Tem que ter fiscalização eficaz. Não tem fazer o quê? Vamos embora? Um abraço a todos, fique com Deus. Chegamos ao final do nosso Tribuna na TV de hoje. Lembrando que 19 tem a reprise, na sequência tem o Viva Bem Grande abraço a todos, fique com Deus Continue acompanhando a nossa programação, até amanhã Tchau, Tchau. Mas o, o, o arroz com ovo Isso não Isso aí vai até depois, já foi, ó. Sim, já tá, foi já no foi? meio dia Já, já passou? Já. Então tá, a gente vai ficando por aqui Aguardando que o tempo realmente melhore São Pedro, dá uma fechada nas torneiras Aqui na nossa região E leva um pouco dessa chuva aí para o Triângulo Para o Polígono da Seca No Nordeste brasileiro Onde o povo está ávido por uma chuva Chega de chuva por aqui Educação é importante. E onde falta educação, você já sabe que sobra violência. E você pode fazer a diferença. Às 19 h é a reprise de luxo do nosso programa aqui na TV MCA. Tchau. Tribuna na TV. Oferecimento? SENAC. Cursos técnicos do SENAC. Inscreva-se e seja puxado para o lado bom do mercado.